nessa ideia, né, de sempre fazer a mesma coisa esperando resultados diferentes, eu queria ressaltar o avanço que a gente tem, né, em planejamento público no Brasil, enquanto país, e nos municípios, nos governos locais, enquanto experiências locais de planejamento, né? Desde 1988, quando se instituiu a obrigatoriedade dos PPAs, você tem um claro avanço nos municípios no sentido de qualificação mesmo dos processos de planejamento, né? Então, eu poderia citar aqui vários exemplos, né, de várias cidades que conseguiram elaborar planos diretores que são referência internacional, né, que são elogiados enquanto processo de planejamento urbano, ter avanços de agendas como o programa de metas, né, que é uma coisa que começou aqui em São Paulo, que é a cidade da onde eu sou, mas essa ideia da obrigatoriedade dos prefeitos apresentarem metas de longo prazo para sua gestão, né, os planejamentos estratégicos que várias cidades fizeram, como Rio de Janeiro, Sobral, Salvador, né, para tentar orientar uma visão de Estado que vá para além de uma política só de cada governo, né, tentar garantir essa continuidade de políticas públicas, de ter uma prioridade clara de quais são os objetivos do longo prazo. Acho que o ODS vem somar nesse campo, né, de consolidar mesmo metodologias de planejamento para as prefeituras brasileiras. Enfim, a gente tem aí, no, na, nas últimas 2 décadas, acho que um grande avanço mesmo, né? A gente pode dizer, da capacidade institucional e da capacidade mesmo dos municípios produzirem planos bem feitos, né? Interessantes, que de fato colocam uma visão de onde se quer chegar, né? Do ponto de vista de política pública.